Hoje a gente está aqui para gravar um vídeo para vocês e o tema de hoje é receita de torta gelada de Kit Kat. E agora eu vou mostrar para vocês os ingredientes. A gente vai precisar de 2 caixas de creme de leite, uma caixa de leite condensado, 3 ovos, mas só as gemas, uma barra de chocolate de alpino, mas pode ser da sua preferência, mas a gente vai usar alpino. E a gente só vai usar essa barra só no final. E 10 Kit Kats. E 150 ml de leite, uma panela para misturar os ingredientes e uma travessa de vidro e filtro de plástico para ela não grudar. Então agora vamos para o modo de preparo. Então, gente, a gente já está aqui com os ingredientes que a gente vai usar. Então vamos lá. A gente vai primeiro colocar o leite, derramar todo o leite aqui dentro da panela, colocar os 3 ovos, as 3 gemas, tá, gente? Acho que isso vai ficar uma delícia. Até porque, né, de Kit Kat, todo mundo ama Kit Kat, né? Agora a gente vai despejar a lata de leite condensado, que todo mundo ama. Dá até vontade de comer. Delícia. Agora a gente vai levar para o forno. Gente, os ingredientes já estão no fogo e agora a gente vai mexendo e quando eles estiverem prontos, eu mostro pra vocês. Gente, o nosso creme já tá pronto, olha só que delícia que ficou esse creme, que é aquele que a gente estava batendo no fogo. Agora a gente vai colocar na batedeira o creme de leite. Vamos lá. Pronto, gente, já colocamos e já a gente volta para mostrar como ficou toda essa receita. Gente, agora já estamos batendo. Olha só como tá ficando. A gente tá batendo aqui e quando ele ficar pronto eu volto para vocês. Gente, a gente já bateu essa mistura aqui, como vocês viram, e agora a gente vai misturar essa mistura com essa. Então, bora lá. A Mel tá aqui só xeretando, né, Melzinho? Pra quem não sabe, gente, eu ganhei essa cachorrinha super fofa. E quem não viu o vídeo tá aqui no canal e eu vou deixar aqui na descrição do vídeo também. Quem não viu eu ganhando ela, porque eu chorei muito mesmo. Bom, mas voltando ao assunto, gente, vai ficar muito gostosa essa torta. Quem aí tá com vontade aí do outro lado do vídeo pra comer, hein? Eu tô, viu? Gente, agora já que a gente já misturou essa daqui com essa, agora a gente vai montar essa mistura com o Kit Kat. Então, gente, a gente já colocou aqui a primeira camada e agora a gente vai colocar assim. Agora, gente, a gente vai distribuir aqui os Kit Kats e assim, ó. Aí a gente abre os outros Kit Kats e coloca assim, do mesmo jeito. Então, gente, e depois a gente pega a barra de chocolate e derrete pra gente fazer a calda da torta. Então, foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E pra quem quer ver como vai ficar essa torta e a gente comendo, deliciando essa torta, o meu Instagram é Isabelle Alecrim
Facebook é Adriana Rocha e o meu Musical.ly é Isabela Alecrim também. Então, para quem quer ver essa torta pronta, é só ir lá ver. E essa torta fica 2 horas no congelador. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.